E olha que data mais bonita, né, Silvinha? A gente abriu o programa. Tivemos aqui a imagem peregrina de Nossa Senhora de Fátima desde o início do nosso programa hoje. Então, que ela continue abençoando a todos, principalmente a você aniversariando hoje, viu, Silvinha linda? E a todos vocês aí de casa, final deste programa. Muito obrigada pela presença nessa plateia linda demais. Os momentos que nós passamos juntos hoje aqui foram inesquecíveis. Vão ficar para sempre na minha memória e no meu coração, tá? Obrigada, São Paulo. Obrigada, Brasil. Na próxima semana temos um novo encontro, se Deus quiser. Tchau! Time is so old and love so great. Love is pure gold.